Ê, vacona, véia bruta. Aí, moçada, tá aí, ó. Uma parte das novilhas. Estão aí de boa. Eita, mas choveu, hein, ó. Rapaz, que beleza. Aí, moçada. O gadinho tudo arrepiado. Chovendo, frio. Bora, bora, moçada. Aí, moçada, ó. Pula bonita, hein. As tilápia aí, ó. Aí, moçada, que beleza, hein? Show de bola, hein? Tá crescendo. Aí é bonito, hein? Bora, bora, moçada. Aí, moçada, ó, as outras não vi aí, ó. Tá aí os bichinhos, moçada. Só de boa. Aí, ó. Eita, isso não anda, não. Isso desfila, moçada. Olha aí, é bonito, hein? A vacona berrando lá pro lado de lá. É top, moçada. Top mesmo. Bora, bora. E moçada. Tá aí a noviada, ó. Ei, coisa bonita. Tudo pastando. De boa. Olha o tempo, moçada. Bora, bora, moçada. Olha aí. Que beleza. Aê, moçada. Olha aí que dia bonito que tá agora, moçada. Abriu o tempo aí, saiu o sol. Os bichinhos tá lá de boa pastando. Ei, vida boa. Tá essa bicharada cheia de capim para comer. Bora, bora, moçada. E o tratorista tá aí no pé do eixo, moçada. Tá acelerando. Eita, tratorista. Tava com saudade de andar com o tratorzinho dele. Tava chovendo, tava fazendo frio. Bora, bora, moçada. Uhum. Vai, vai, tratorista. Tava com saudade. Aquele dia eu arrumei ele, agora ficou bom de novo. Uhum. Ó, como é que tá contente? Ó, ó, fez certo. Eu achei que ele não ia conseguir virar lá, não. Olha pra frente, tratorista. Ei, beleza. Bora, bora, moçada. Esse aí é piloto. Esse aí tá acelerado. Bora, bora, moçada. Vai chamando eu pra gravar. Ei, beleza. Vamos embora, moçada. Aê, moçada. Aí, ó, como é que tá bonito o capim, ó. Choveu, agora tá saindo um solzinho. Rapaz, daqui uns dias já dá pra soltar os bichinhos de novo, moçada. Aí é bonito, hein? Show de bola!